Olá, gente, tudo bem? Voltei para mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vim trazer mais recebidos da Shein. Só que dessa vez, gente, eu recebi lookzinhos para mim. Eu sou apaixonada em look, gente, eu não resisto aos lookinhos da Shein, uma brusinha. Mas eu vou mostrar todos os looks, inclusive já tô vestida com um que é maravilhoso. Vou colocar a foto aqui do lado para vocês verem o vídeo, eu toda bonita, toda arrumada, né? Porque se eu for vestir tudo aqui agora, esse vídeo vai demorar de ser gravado, né? Mas eu vou vestir daqui a pouco, eu vou gravar todos e colocar a tela aqui do lado. Vou deixar o meu cupom de desconto bem aqui e vou deixar também no box de descrição aí na descrição para vocês adquirirem o meu cupom de desconto, que pode ser usado apenas uma vez a cada 6 meses até novembro. Válido até novembro, você só pode usar somente uma vez. Mas eu tenho 2 cupons, eu vou colocar o meu, que é Lady Rocha K, e eu tenho Lady Rocha K, Casa da Lady, que é 3, e Casa e Lady Rocha K, que é 3, são os meus 2 cupons, que eu tenho 2 cupons pra você. Mas enfim, gente, já deixa aquele like, vamos ver o vídeo. Bora lá, gente. Primeiro lookinho é esse que eu tô vestindo no corpo, perfeito, que é esse conjunto, que é um short e um coletezinho, bem bonitinho, gente, ele é bem lindo. A cor é perfeita, a cor azul bebê, vou colocar o vídeo aqui pra vocês verem como é que ficou no meu corpo. Eu peguei no tamanho P, geralmente eu pego no tamanho P, ficou perfeito o short. Tem vezes que o tamanho P, né, que é o tamanho S lá da Shein, fica um pouco apertado, mas esse aqui ficou perfeito, tamanho P, ficou ajustadinho, bonitinho. O comprimento dele, gente, perfeito o tamanho dele. O comprimento não achei que ficou curto, eu tava com medo de ficar um pouco curto. Ainda se você quiser, dá pra dobrar a barra igual a moça tá aí do lado, gente. Ele é perfeito, bem bonitinho, coisa mais linda do mundo. E te deixa elegante e despojado ao mesmo tempo. Custou R$101. Vou deixar o link aí embaixo e o ID passando bem aqui. Próximo foi esse conjunto aqui que vem com blaze, que é na cor rosa chiclete, vem o blaze, vem a calça, vem o top. Deixa eu mostrar pra vocês. Ele é perfeito, gente. O tecido dele é fininho. Eu até já manchei ele aqui. A cor dele é perfeita. Ele é fininho, mas ele não é transparente. Não achei que fica transparente. É bem folgadinha a calça, bem despojadinha. Gostei bastante. Não é bem folgado, mas é folgado. Não é tipo uma calça pantalona, mas é super confortável. O blazer, eu achei que o blazer é bem molinho, sabe? Mas modela super o corpo. Eu gostei bastante, gente. Custou, esse conjunto custou R$182, mas usando meu cupom de desconto vocês têm um desconto maravilhoso. Ah, gente, e tirando uma dúvida sobre as taxas, vocês sabem que agora o Brasil tá cobrando uma taxa pra importar esses produtos. Então, você paga na hora ali a taxa e o SMS, como é que diz? O imposto lá, o imposto. Os dois impostos vai estar lá aparecendo, que é o imposto de ISMS, ICMS e... tem outro, o imposto da taxa. Aí você vai pagar essa taxa e não vai ser taxado. Não se preocupe, você só paga na hora da compra, tá? Mas você usando o cupom de desconto e tudo mais, não sai tão caro. Ainda vale a pena comprar na Shein, tá? Sem problema nenhum, eu continuo comprando. Ainda vale a pena porque, gente, se eu for comprar uma peça dessa aqui em qualquer loja, você não acha por menos de R$300, R$400. Eu tô falando sério. Quando eu preciso de roupa de última hora que eu vou tentar comprar... e eu sempre acho de R$300, R$400. E aqui na Shein eu sempre acho de 100 e pouco. No máximo assim R$200. E aqui eu só encontro de R$300, R$400, R$600. Eu fui apressar um blazer quando eu precisei viajar pra um trabalho, e o blazer era um fucking R$600. R$600. Um blazer que eu compraria na Shein por R$150. Então vale super a pena. Mas enfim, vou deixar o link aí e bora pra próxima peça. Próxima peça, gente, foi esse vestido, que foi bem baratinho. Ele custou R$60. R$60. E ele é na cor marrom. Deixa eu ver se tem outras cores. Castanho, na cor castanho, tem outras cores. Tem uma infinita gama de cores. E esse foi um dos meus preferidos, gente. Eu tô muito na vibe de gostar de vestidinho colado. Por mais que eu tenha uma barriguinha, uma pochetinha, que restou depois que eu pari, né? Mas eu tô apaixonada por vestidinho colado, gente. E esse vestido aqui modela demais o corpo, sabe? Me dá uma cintura, me dá uma bundinha. Ele é perfeito, gente. E nessa cor marrom, tô muito nessa vibe marrom. Marrom, sabe?
Lindo demais, lindo, lindo, lindo. E o tecido é um tecido gostoso. Inclusive, eu pedi um body também nesse mesmo tecido. É um tecido super gostosinho, gente. Ó, macio. Gostoso demais. Ele fica lindo no corpo, gente. Eu já vesti. Ele ficou simplesmente perfeito. Perfeito. Foi uma das minhas peças preferidas dessa vez. Próxima peça, gente, foi esse vestidinho, que também foi baratinho. R$63. E ele é um vestido muito elegante. Tem ele na cor preto. É, tem ele outras cores, acho que em branco, bege, rosa, alguma coisa assim. E ele é simplesmente perfeitinho, gente. Pensa em um vestidinho bonitinho. Eu amei o caimento dele, você sabe que eu gosto muito desses vestidinhos tubinhos, que é o que mais combina comigo. E o tecido dele também é um tecido gostoso, gente. O tecido dele, olha só, é muito gostosinho, muito macio. E ele modelou super o meu corpo. Não ficou tão coladinho quanto o outro, mas ficou assim, sabe, bem elegante. Não é curto, tô muito nessa vibe de vestidos bem compridos, abaixo do joelho, que eu acho que fica bem mais elegante assim pra minha idade. Ai, gente, eu falando como se eu fosse velha. Mas eu acho que vestidos maiores, assim, eu fico mais confortável, porque quando eu visto o vestido aqui acima do joelho, eu fico super desconfortável. Porque eu já não sou muito de vestir vestido, mas eu prefiro os longos porque eu me sinto bem mais confortável, né? Que eu não preciso estar, sei lá, subindo lá, toda hora descendo o vestido. Eu prefiro o vestido mais longo. E esse aqui, ele é perfeito. R$63 ele custou. Vamos para a próxima peça, gente. Próxima peça, gente, foi um body. Que eu acho que o body eu coloquei pra lavar. Então vocês não vão conseguir ver. Mas ele tem o mesmo tecido desse... do vestido. E acho que é a mesma cor. Não, a cor é diferente. É um marrom diferente. É na cor café. Tem ele em outras cores. Eu tô amando esse tipo de body. Eu tenho ele verde. Esse mesmo modelo. Que ele é um modelo mais capadinho aqui, ó. Sabe? Bem... modela bem isso aqui. Deixa a gente bem bonita essa parte aqui da gente. O nosso ombro fica bem bonito. Eu tô gostando bastante desse modelo. Eu tenho ele da cor verde. Agora eu pedi ele nesse marrom. Que é, né? O marrom café. E custou R$63. Vou deixar o link aí embaixo. Próxima peça, gente, foi esse conjunto. Eu tô muito na vibe conjunto e eu amo conjunto. Deixa eu pegar aqui outra parte do conjunto. Eu amo conjunto, gente, porque dá pra você usar em várias, com várias outras peças. Por exemplo, esse coletezinho que tem aqui, né? É, inclusive, custou R$174 esse conjunto, mas ele é perfeito. E esse conjuntinho, esse coletezinho ficou perfeito em um shortinho que eu tenho aqui. E a calça também você pode usar com outras peças. E o tecido, gente, é um tecido muito chique. O tecido é muito fino, sabe? Fino que eu digo é tipo rico, tecido de rico. É muito delicioso o tecido. Um tecido bem, parece linho, me lembra linho. Que é a roupa que rico gosta, né? Que é linho. Ele é perfeito, ficou super folgadinho no corpo, bem do jeitinho que eu queria. Só podia ser um pouquinho mais longo, né? Porque eu sou de umas canelas não tão pequenas. Não sou alta, mas também não sou baixa. Mas poderia ser maior. E o colete ficou simplesmente perfeito, gente. Essa parte daqui, né? Que eu esqueci o nome. Ficou perfeito no meu corpo. Simplesmente uma das minhas peças favoritas também dessa vez. Desses recebidos da Shein. Mas enfim, gente, bora pro próximo. Acho que tá acabando. Já foi esse, só falta um, gente. O último recebido foi uma sandalinha que eu pedi. Eu pedi no tamanho, né, 36, mas eles sempre me mandam errado o tamanho. Ficou um pouquinho maior que o meu pé. Mas, mesmo assim, eu acredito que dá pra usar tranquilamente. Ficou um pouquinho maior. E eu amei essa sandália. Olha só que linda. Eu tô muito nessa vibe de sandalinha assim, ó, rasteira, gente. Eu acho que depois que a gente vira mãe, a gente não consegue mais estar usando sandália alta, não. Até quando eu vou pra algum evento, eu tô preferindo sandálias mais baixinhas. E essa aqui é ótima pra sair, sabe? Eu acho que eu fico confortável e elegante ao mesmo tempo. Ela é simplesmente linda. Deixa eu ver quanto ela custou. Ela custou R$68. Eu amei. Perfeita demais, gente. Pena que veio um pouquinho maior que o meu pé. Não é tão perceptível. Não sei se dá pra usar. Mas enfim, gente. Enfim, foram esses os meus recebidos de hoje, tá? Vou deixar o meu cupom de desconto. Vou deixar bem aqui, tá? Vou deixar o que é o meu oficial, Lady Rocha K3. Vou deixar aí. Mas eu também tenho Casa da Lady, que é triste, esses
dois cupons aí pra vocês usarem nas suas compras. Tá, vou deixar todos os links e os IDs aí embaixo, tá? No box de descrição. Vou deixar também as minhas redes sociais. Não esquece de me seguir tanto no meu Instagram da casa quanto no meu Instagram pessoal de trabalho, né, que é Leite Rocha Cal. Vou deixar tudo aí na descrição. Vai lá, corre pra me seguir que tá rolando Engajada do Mês, onde eu tô presenteando as seguidoras que mais comentam, tá? Vou deixar aí pra vocês me seguirem lá. Mas foi esse o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, clica no curtir e se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. Então é isso, gente. Tchau, até o próximo vídeo.